Em jogo e atraso da jornada 22 da Ledman Liga Pro, onde, de março de 2018, a equipa sénior de futebol do Nacional recebia a Oliveirense e estava obrigada a vencer para não perder de vista os lugares da subida. A e logo aos dois minutos, de vantagem ao Nacional, mas já na segunda parte, o Oliveirense chegaria ao empate. A reação ao Vinegra foi imediata e Murilo acabaria por marcar o golo que valeu o triunfo. Com a vitória por 2-1 alcançada neste dia, e ainda com um jogo por disputar, o Nacional ficava a apenas 4 pontos na zona de subida.